se fudeu. Você é solteira? Sou. Estou à disposição. Tem essa música? Ai, que vergonha. Que é isso? É risada? Não, não é não. Isso é risada? Não. Essa merda tá mostrando demais. Pelo amor de Deus, cara. He's laughing, man. He's laughing. He's on the... Galinha pintadinha e o galo carijó.